Nós estamos completando um ano de governo no nosso estado, no estado do Maranhão. Todo o Brasil acompanhou a nossa imensa luta, a luta que uniu todo o nosso povo em busca de uma virada de página, de uma superação de um ciclo político que se arrastava por décadas no Maranhão. E nós estamos honrando a confiança dos brasileiros e dos maranhenses, implementando um programa de governo corajoso, ousado, marcado por mudanças essenciais para que políticas públicas, serviços públicos cheguem aos mais pobres, aqueles que mais precisam. Ao mesmo tempo em que introduzimos medidas de participação popular, de democratização do conhecimento, de valorização da educação. Tudo isso, todos que nos assistem agora, companheiros, companheiras, podem acompanhar por intermédio dessa revista. A revista que sintetiza esse um ano de experiência do governo popular e transformador, mudancista, à frente do nosso estado. Nós estamos alimentando a esperança, cotidianamente, em todos os maranhenses, de que é possível implementar o nosso programa. E queremos que os brasileiros acompanhem essa grande aventura, aventura histórica do nosso povo, em busca de um momento diferente. Estão todos convidados, acompanhem o nosso governo. Um grande abraço.